Salve, salve, galera! Tudo beleza? Tudo suave com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galera, hoje eu estou aqui em Carmo de Minas, mais precisamente na rodoviária da cidade. Carmo de Minas, que é uma cidade do sul de Minas Gerais, localizada a 10 km de São Lourenço e 390 km de Belo Horizonte. Bom, hoje é uma sexta-feira, 20 de setembro de 2024, e no dia de hoje eu vou fazer uma viagem partindo aqui de Carmo de Minas rumo à cidade de Três Corações, uma cidade que também fica aqui no sul de Minas e que inclusive é a terra do Pelé, beleza galera? E para fazer essa viagem eu irei com a SC Minas, empresa do grupo Santa Cruz, na linha São Lourenço-Varginha, porém eu vou viajar daqui de Carmo de Minas até Três Corações, que é uma das seções aí da linha. O nosso ônibus ele é em trânsito, portanto está sujeito a atraso, mas vamos aguardar aí e ver o que a SC Minas tem para nos oferecer no trecho daqui de Carmo de Minas até Três Corações. Beleza, galera? A você que está aí do outro lado da tela acompanhando mais um vídeo do nosso canal, o meu muito obrigado pela sua companhia. Se você gostar do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative as notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo novo produzido por mim aqui no canal. Bora pro vídeo então, galera! Mostrando aqui para vocês um pouco da rodoviária de Carmo de Minas, galera. Rodoviária bem simples, afinal a cidade é bem pequena. Temos ali alguns bancos de espera para os passageiros aguardarem o ônibus. Todos eles são feitos de madeira. Aqui é onde os ônibus estacionam para fazer o embarque e desembarque dos passageiros. De frente aqui para a rodoviária, galera, vou mostrar aqui para vocês. Tem uma praça bem legal, bem bacana, como vocês podem ver. E também temos aqui o Parque de Exposições da cidade, que é bem movimentado nos meses de junho e julho, por conta das festas de rodeio que tem aqui na cidade. Em relação ao valor da passagem, galera, o trecho de Carmo de Minas até Três Corações está custando R$ 45,75 pela SC Minas. O ônibus é convencional e para você que vai embarcar aqui em Carmo de Minas, a passagem compra na hora do embarque com o motorista, porque aqui na rodoviária não opera nenhum guichê, beleza? É isso aí, galera, chegando o nosso ônibus, vamos de buscar é o bus 320 da SC Minas, um motor dianteiro. Carro 77024 da SC Minas. É, bora lá embarcar então.
É isso aí, galera. Estamos chegando em Olímpio, Noronha, cidade que faz parte do sul de Minas Gerais e que fica às margens da BR-460. Aqui vamos ter uma parada para embarque e desembarque na rodoviária da cidade.
Estamos chegando agora na rodoviária de Jesuânia, galera. Jesuânia, que é uma cidade que também pertence ao sul de Minas. Aqui vai ser mais uma parada para embarque e desembarque na rodoviária da cidade. Olha que rodoviária simples, galera. Duas plataformas só. Yeah.
Bom, galera, esse aqui é o espaço que nós temos entre as poltronas. Para mim, que tenho quase 1,90 de altura, fica apertado. As tomadas USB ficam aqui no teto, é uma em cada poltrona. O carro tem 46 lugares, não tem banheiro, não é oferecido água. E aí eu vou mostrar para vocês, galera, a reclinação da poltrona. Essa aqui é a reclinação que nós temos. Vou fazer aqui o teste da mãozinha. É, dá mais ou menos uns 3 ou 4 dedos. O carro não possui apoio de pernas, somente o apoio de pés. É um convencional, galera. É isso aí, galera. Chegamos em Três Corações. Mais uma viagem finalizada com sucesso. Tá aqui o nosso ônibus. O Buscar é o Bus 320 da SC Minas. 1,06 €. E assim, galera, vou dar a minha opinião aí sobre o carro. Para uma viagem igual essa que eu fiz, de apenas 2 horas e 20, não é tão ruim viajar nele, visto que ele é um carro convencional e não tem como a gente exigir muita coisa para um convencional. Então, na minha opinião, razoável. O carro ainda vai seguir lá para Varginha, onde ele finaliza o compromisso dele. E é isso, galera. Espero vocês no próximo vídeo. Até lá.